Só veio fazer um caiaque aí. A água é ótima para velejar, para remar, caiaque, stand-up, vela. Vendo aqui na escola de vela sul da ilha. All day. Escola de Vela Sul da Ilha, base e apoio logístico para as velejadas. Boa, Iperi, vento bom, velejada boa. Veleiro montado, bora para a água se molhar. Olha o pessoal do caiaque, um grupo grande que vê remar na lagoa. Bem-vindo ao canal Orça Máxima TV. Eu sou o Miro e você vai me acompanhar em minhas velejadas pela região de Florianópolis. Previsão de vento de norte e nordeste de 15 a 20 nós de rajada. Aí você vê a Lagoa do Peri. A imagem está um pouco desfocada. A ideia hoje era velejar até as praias do outro lado da lagoa para ver como ficou depois das chuvas de setembro e outubro, o que fez com que a lagoa enchesse bastante. A princípio é esse o plano, vamos ver se vai dar certo. Nas margens da lagoa próxima à escola de vela, pela direção do vento, faz com que a intensidade dele nessa região seja mais fraca. Você percebe mais para a proa ali da embarcação, mais nas minhas costas, tem uma ponta. Essa ponta bloqueia o vento, por isso que você está percebendo que está bem fraco aqui nessa região onde eu estou no momento. O vento ele está mais forte lá pelo meio da lagoa. Nesse ponto ele já começa a se intensificar. Aqui você fica com a imagem da câmera que está junto ao meu corpo. Para ver como elas estão depois da cheia, das chuvas agora de setembro e outubro. Aproveita que você está por aí e se inscreva no canal, deixe o seu gostei também. E no final, compartilhe esse vídeo. Fazendo isso, você me ajuda a crescer e a impactar mais pessoas. Acompanha aí, essa é a minha visão quando o veleiro aderna e eu tenho que fazer o contrapeso. Eu vou tentar sempre trazer novas imagens aqui para você, com diferentes ângulos, com a câmera colocada em diferentes posições. Por exemplo, essa aqui tá presa no meu colete, é um bastão
Eu posso tirar ele daqui e fazer imagens de ângulos diferentes. Mas aqui no momento ela está presa no meu colete, então ela fica numa determinada posição. Aqui você vê um celular preso na retranca. Essa imagem que você está vendo do cockpit, a câmera está abaixo da minha cabeça. O áudio dela com a caixa estanque não é muito bom, mas com essa imagem você consegue captar melhor como é estar aqui dentro do cockpit. À medida que vou avançando, o vento vai melhorando. Você está percebendo aí como é que está ficando melhor, né? Estou seguindo no contravento, tentando fazer a distância mais curta até o meio da lagoa. Nesse momento, a retranca entrou na água. O celular bateu na água. Olha aí o momento. A retranca ali foi na água, a hora que adernou o veleiro. Nesse ponto, o vento já estava bem mais forte. Agora eu vou parar e arrumar a câmera. Repara aí o tamanho das ondas que estão vindo. O vento forte faz a superfície ficar toda ondulada. Aqui você observa como é possível caçar a vela e segurar o leme ao mesmo tempo. Para mim, no começo era difícil, mas depois você pega o jeito. Olha aí pelo outro ângulo. E para você que já veleja, você sabe bem como usar essa técnica.
Repare que aqui eu estou usando o bastão. Estou procurando alguns ângulos, fazendo alguns testes para melhorar as imagens e a sua experiência aqui no canal. Mas não é tão simples segurar o leme, segurar a escota e fazer as imagens e prestar atenção nas rajadas e no vento. Mas vale o esforço para trazer a melhor experiência para você aqui. Aqui a caixa estanque da minha câmera de mão começou a embaçar. Se você tiver alguma dica para melhorar esse tipo de problema, deixa aqui nos comentários, por favor. Isso vai me ajudar a melhorar muito as imagens aqui e melhorar a experiência de quem assiste o canal. Agora eu já cheguei bem perto da outra margem da lagoa e estou procurando uma rota para chegar na primeira prainha. Tranca e câmera na água novamente. Nesse momento eu desisti do plano inicial, que era visitar as prainhas e ver como estava depois da cheia. O vento estava forte e eu abortei essa missão. Vou me concentrar em velejar, em pegar as rajadas, em velejar em alta velocidade e deixar a visita às prainhas para um dia mais tranquilo. Olha aí, retranca na água novamente. E de novo. Aqui estou seguindo com o próximo plano, que é velejar em alta velocidade. Então vou tentar colocar a vela com relação ao vento, com o vento de través ou aleta, o aleta de popa.
Nessa posição não estava muito confortável, vento de través e as ondas batendo na lateral do casco. Elas estão vindo na mesma direção do vento. Mas vou me manter nessa posição, pois a velocidade está boa. Aqui nessa imagem você consegue ver bem a velocidade do vento, as ondas e a dificuldade de controle da embarcação. Apesar de estar difícil o controle do veleiro, eu gosto de me colocar nessa situação para aprender. É um grande aprendizado todas as situações que eu possa viver aqui na lagoa. Com a velocidade, as ondas batendo na lateral da embarcação, o inevitável, perdi o controle e caí do veleiro. Ele não capotou, eu caí para trás, mas consegui segurar no leme e voltar à embarcação novamente. Outro grande aprendizado, a gente cai mas se levanta. Mas com a força que a retranca bateu na água, acabou quebrando o suporte da câmera que estava presa à retranca. Era um suporte de alumínio, não tinha muita resistência, então ele quebrou. Eu não consegui filmar, na verdade eu nem parei para filmar, mas ele ficou pendurado ali. O que eu tive que fazer foi voltar para a escola de vela para retirar o que sobrou do suporte. Mas eu vou continuar velejando, então fica por aí e acompanha até o final.
Essa foi a primeira parte da velejada desse dia. No próximo vídeo você acompanha a segunda parte, somente com imagens do cockpit. Obrigado por assistir e até lá. Mas antes, deixe o seu gostei e compartilhe. Fazendo isso, você me ajuda a crescer e a impactar mais pessoas. E se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Miles and